meus amores, tudo bem com vocês? Tudo bem, Jorge? É, tudo bem. Gente, a receita de hoje tá um luxo só. Imagina aquela receita linda, sobremesa linda, pra você servir nas festas aí, ó, de final de ano, que já tá quase acabando, né, Jorge? Chegando o ano novo aí, ó. Quase batendo na porta. E essa sobremesa, você não vai acreditar como é fácil de fazer e econômica também. O nome é chique, panna cotta de frutas vermelhas. Mas, gente, se você ver a receita, você vai concordar comigo que é uma receita bem simples de fazer e eu tenho certeza que você vai amar. Então, ó, já fiquem animados aí, ó. Pega os ingredientes na descrição do vídeo e vamos fazer a receita. Eu tô ansiosíssima pra mostrar pra vocês. Para essa receita a gente vai usar nata. Ó, nata é fácil de encontrar, em qualquer supermercado você encontra. Se no máximo você quiser substituir, dá para substituir por creme de leite fresco. Mas o ideal mesmo é a nata. Ó, vou colocar aqui na panela junto com o leite. Aqui eu estou usando leite integral e o açúcar refinado. Ó, acabei de acender aqui o fogo bem baixinho. E a gente vai mexer assim, ó, sem parar, até, ó, todos esses ingredientes se dissolverem por completo. Não é pra deixar ferver, tá? É só até dissolver. Então, por isso que a gente faz um fogo bem baixinho. Enquanto vai aquecendo ali, a gente vai dissolver aqui a gelatina em pó sem sabor. Então, primeiro coloca a água em temperatura ambiente. Um pozinho aqui, ó, da gelatina em pó sem sabor. A gente coloca aqui, hidrata primeiro. E a gente vai dissolver essa gelatina no micro-ondas por 15 segundos. Gelatina já dissolvida, a gente pode colocar aqui também, ó. Coloca e mistura. Ó, aqui eu já apaguei o fogo. Essa mistura aqui, ela tá morninha, ela não ferveu. E a gente colocou a gelatina. Misturou, tá pronto. Olha só que fácil que é. Agora, pra dar um saborzinho a mais, eu vou usar essência de baunilha e misturo. Pronto, tá pronta aqui a nossa panna cotta. É só colocar agora na travessa ou em taças. Primeiro vou preencher essas taças pra te mostrar como fica linda a apresentação. Agora a sugestão, ó, na travessa para servir para a família toda. E agora a gente vai levar para a geladeira até gelar, cerca de uma horinha. Ó, enquanto eu vou levando a sobremesa para gelar, você aproveita esse momento para se inscrever no canal. Você, ó, que acompanha e ainda não é inscrito, se inscreve, assim você não perde as receitas por aqui, ó. Esse ano já está acabando, mas ano que vem vai ter muito, muitas receitas, né, Jorge? Com certeza. Já se inscreve e assim você garante todas as notificações aí das receitas que tiver por aqui. Para a cobertura, nós vamos fazer uma geleia de frutas vermelhas. Aqui tem todas as frutas vermelhas congeladas. Pode ser frescas também, se você tiver na sua casa. Ou apenas morangos, também combina muito bem. Vou colocar aqui na panela, junto com o açúcar e o suco de limão. Ó, vou misturar e acender o fogo bem baixinho e mexer de vez em quando até formar uma geleia. Assim que as frutas estiverem mais macias, a gente pode amassar elas. Isso se você não quiser uma geleia mais rústica. Mas ó, eu gosto dela mais assim, lisinha, pra fazer esse tipo de sobremesa. Porém, ainda vai ficar com alguns pedacinhos, tá vendo? Então ó, amassa assim ó, pode ser com um garfo ou com amassadora de batatas. Tá vendo ó, como vai amassando bem. E a gente vai deixar um pouco mais até apurar. Ó, gente, já apaguei o fogo e vou mostrar pra vocês. Ó, já tá prontinha aqui a nossa geleia. E ó, eu não deixei a geleia naquele ponto, sabe? Que você deixa ela mais grossinha, mais firme. Deixei ela um pouco mais líquida. Lembrando que depois que esfriar, ela vai ganhar um pouco mais de consistência. Ela vai ficar um pouco mais cremosa. Mas pra essa sobremesa, vai ficar uma caldinha, ó, bem especial. Então é nesse ponto que a gente apaga o fogo, retira, deixa esfriando pra gente colocar em cima da nossa panna cotta. Olha só, gente, a geleia, que coisa mais linda. Ó como ela fica. Bem, ó. Por isso que eu falei que a gente tirou um pouquinho antes, pra ela ficar nessa consistência mais molinha, tá vendo? Agora a gente vai colocar nas tacinhas e depois na travessa.
was worried you blow up my reputation. But the figure is not on me. Yeah, yeah, yeah. The way you're making me shiver, your hands on myself, I keep pulling the trigger, right? This very finger for people like them. Oh, no, no. Well, darling, on my mind, I'm feeling so fly up in the zone now. I'm like a golden crown, whirling high up in the sky, oh. It's the way you make me feel so good, feel so good right now. It's the way you make me feel so good, oh. E você viu, né? Ó, essa sobremesa aqui, eu montei duas sugestões diferentes. Então você pode colocar tanto numa travessa pra servir pra família, ou também servir em taças assim, ó, que fica uma elegância só, né, Jorge? Bonito, né? Olha que coisa mais linda! Delícia! E aqui eu fiz uma geleia com frutas vermelhas. Você pode variar usando a mesma base da panna cotta, variar aqui os sabores da geleia. Pode ser frutas amarelas, pode ser de manga, pode ser de abacaxi. Aí você escolhe. Aqui minha sugestão foi de frutas vermelhas, que eu acho que combina muito com essa época do ano. E chocolate, não pode? E chocolate o quê? Cobertura de chocolate, uma ganache, talvez. Talvez mudaria, né, Jorge? A receita, né? Acho que não. Agora aquele momento. Gente, olha só isso daqui. Olha só. Gente, não estou bom demais. Vou falar pra você. Não fica uma sobremesa muito doce. Você vai falar assim, ah, mas tem a geleia. A geleia é muito doce. Mas, ó, a panna cotta aqui, a basezinha que a gente fez, ela fica muito leve. Um sabor bem neutro. Então faz aquela... aquele balanço. Como que é? Isso, Jorge. Muito bem. E aí deixa a sobremesa incrível. Incrível. Ah, e essa panna cotta aqui, ela tá muito leve. Você põe na boca, ela chega a desmanchar. Eu acho que você vai ter que fazer. Quer fechar o ano com chave de ouro, hein? Quase fechando. Ó, gente, lembrando vocês que tem vídeo ainda essa semana. Tem mais um vídeo pra gente fechar o ano, hein? Você não perde de ver. Fica de olho. Fica de olho. E aqui, ó, pra hoje, fico por aqui, ó, com essa sobremesa deliciosa. Espero que vocês tenham curtido, porque eu curti demais. E eu fico por aqui. Aquele, ó, beijo especial no coração e a gente se vê logo lá. Próximo vídeo estamos de volta, já. Exatamente. Até o próximo. Tchau.